Olá, meus amigos, sejam todos muito bem-vindos ao canal Isaías Nabi Círculo do Céu. Uma boa noite a todos. Você que for chegando, deixe seu like, seu boa noite no chat, que hoje eu estou aqui com o professor Cláudio. Boa noite, professor Cláudio. Boa noite a todos que estão assistindo. Agradeço muito o convite do Isaías para a live de hoje, em que nós vamos falar sobre arqueoastronomia. Show, beleza. Então, o professor Cláudio, que há muito tempo não aparece aqui no canal, né? A gente ficou um bom tempo aí sem se relacionar, né, em lives, mas finalmente agora esse canal aqui vai ser separado para estudos do tipo que será apresentado hoje. São muito interessantes. Arqueoastronomia, ou seja, astronomia antiga, astronomia dos povos antigos. Ok? Então, gente, esse é um dos principais livros que eu usei para pesquisa, uso sempre esse, é um livro de mais de 2.000 páginas, sobre arqueoastronomia. Então, arqueoastronomia é a astronomia, é o estudo da astronomia dos povos antigos. Então, misturaria a arqueologia com a astronomia. Quando a gente fala de astronomia ou mesmo cosmogonia dos povos antigos. Cosmogonia é a criação do universo, que eles acreditam de criação. Então, essas duas disciplinas se misturam, a cosmogonia e a astronomia. Então, veja que os povos antigos, eles tinham muito menos recursos, é claro, do que nós temos hoje. Além disso, eles precisavam da mitologia. A mitologia era essencial naquela época para você juntar milhares de pessoas em prol de um bem comum qualquer, no caso, plantações, agricultura. Então, existia antes a caça, então, pequenos clãs, pequenas famílias saíam para caçar. E o deus delas era o javali, era a caça, a própria caça que eles colocavam em cima da lareira ali para honrar aquela caça. Da caça para a agricultura, você não consegue plantar com 4 ou 5 pessoas. Você precisa de milhares de pessoas para plantar. Então, começam as cidades precisam de muita comida. Então, as plantações começam a acontecer, a agricultura. Então, o Deus, ele passa a ser o milho, o trigo, tudo isso simbólico, é claro. Veja, então, o simbolismo nessa época, ele é muito grande na criação, nos mitos de criação do universo, da Terra. Então, nós vamos encontrar, por exemplo, no Egito, na Babilônia, essa região, Oriente Médio, mesmo na Índia nem tanto, não, na Índia nem tanto, mas principalmente na Mesopotâmia e no Egito, formas muito parecidas de cosmogonia, de criação do universo. Isso, então, a Terra será plana, coberta por um domo, uma atmosfera. Fora dessa atmosfera é tudo água. Seria um oceano primordial. Então, esses mitos, eles são muito parecidos, tanto na Babilônia quanto no Antigo Egito. Então, esse livro eu recomendo muito para quem quiser se aprofundar no assunto. A astronomia desempenhou um papel crucial na sociedade egípcia por conta de religião, mitologia, agricultura. Então, você tinha cheias do Nilo para plantar, saber a melhor época de plantar e colher, você tinha que saber os períodos certos para fazer isso. Então, a medida de tempo era muito importante e o tempo era medido baseado nos astros, né? Então, a astronomia, ela tem esse importante papel, inclusive em cerimônias religiosas. O mito da criação egípcio você encontra no Livro dos Mortos. Então, quando a gente fala de Livro dos Mortos egípcio, não existe um só. Não existem vários chamados Livro dos Mortos. Então, você tem papiros que juntos dão 37 metros de comprimento. Não é esse de Greenfield. Agora não me lembro se é o de Greenfield ou de Ani. Mas um dos papiros de Livro dos Mortos, juntos, dão 37 metros de comprimento. Colorido, inclusive. A cor permanece até hoje. Esse é um detalhe do papiro de Greenfield.
E aqui você vê o mito da criação egípcio. Então, você tem o céu aqui. Aqui o céu. Deixa eu ver se dá para ver o cursor. Acho que dá para o pessoal ver o cursor aí. Sim. O céu, a atmosfera e a terra. O céu é a deusa Nut. Depois a terra é o deus Geb. E Shu vai ser a atmosfera que segura a deusa aqui em cima. Eu coloquei mais para frente os deuses todos, os principais, tem mais de 2.000 deuses. Aqui o pedaço completo do papiro de onde foi tirada a imagem anterior. Aqui. Então, essa é a sequência dos deuses, o panteão. Então, aqui você tem o Atum-Ra. Atum-Ra, ele não é considerado como um deus, ele é a essência da criação, ele é o material em que a criação ela será feita. Então, ele dá, com esse material, ele dá, vive, né? Ele cria Shu e Tefnut. Shu é justamente o deus aqui que segura a abóboda. Então, seria a atmosfera que vai segurar a deusa Nut. Esse é o Shu. E Tefnut, que não tem um papel na criação. Geb é a terra, Nut é justamente a noite, ali aquela abóboda que fica acima. Então, com o casamento de Geb e de Nut, você tem Neftis, Osíris, Ísis e Sete. Então, Neftis, junto com Osíris, vão resultar como filho Anubis e Osíris e Ísis, o deus Horus. Então, esses são os principais deuses egípcios do panteão egípcio, que é bastante grande. Nós temos nesse caso aí, então, os principais ligados à criação, que é Atum-Ra, Shu, Geb e Nut. Essa seria então a cosmogonia egípcia, né? É tudo baseado em deuses. Então, como eu disse, essas ideias, essas cosmogonias antigas, elas são baseadas em mitologias. Há necessidade da explicação paranormal da criação. Claro que com o surgimento de tecnologias mais avançadas, de observações mais precisas, você tem ideias, né, no começo e depois teorias, etc., a respeito da criação do mundo, do formato da Terra, que são muito mais precisas como as que a gente tem hoje. Então, as mitologias antigas, elas dão como resultado uma Terra plana, fixa, imóvel, cercada de água por todos os lados, inclusive no caso egípcio. Essa água, ela entra por cavernas. Então, de onde vem o Nilo? De onde vem as águas do Nilo? De onde vem águas de lagos ali ao redor? Elas viriam desse oceano primordial e por cavernas elas entrariam na Terra. Então, são mitos de criação. A astronomia, ela vai seguir esses mitos, vai explicar dessa forma, e ao longo do tempo ela vai ficando cada vez mais técnica, né? Com observações cada vez mais precisas. Então, aqui, falando em livro dos mortos, tem o livro de Ani, eu peguei essa figura para mostrar como até hoje a cor se destaca. Então, é um papiro colorido, se não me engano, é esse que tem 37 metros de comprimento. E aqui exatamente a pesagem do coração feita por Osíris. Ele está pesando aqui o coração do escriba, que fez justamente esse papiro. É só uma ilustração do Livro dos Mortos. Então, o Livro dos Mortos existem vários, não há um só Livro dos Mortos egípcio, e depende ali da versão. Em uma das versões, a que eu mostrei anteriormente, você tem o mito da criação. Aqui a deusa do céu, Nut, e figuras humanas representando estrelas e constelações do mapa estelar da tumba de Ramsés VI. Então, sempre não havia ali o que a gente chama hoje de ciência.
né, com o método científico rigoroso que nós temos hoje. Então, a ciência, ela começa no... Você tinha ali bem... Sim, na Índia você tem o que dá para considerar como ciência, principalmente na parte de medicina, esse tipo de coisa. Mas para os babilônios, os egípcios, nós não podemos chamar as pesquisas que eles faziam à época de ciência, com o rigor que nós temos hoje do método científico, é claro. Mas havia ali pesquisas em diversas áreas. Então, tem que ficar claro que não é porque são povos antigos que eles eram primitivos, né? Tem que tomar cuidado com isso. Eles, na verdade, usavam o que eles tinham na época, né? Exatamente o que eles tinham na época. É que nem falar da construção de templos. Então, tem pessoas que dizem que é impossível hoje construir as pirâmides, que é impossível mesmo hoje construir o templo de Baalbek no Líbano, ali na Turquia. Professor, Não. professor Cláudio, Oi, já que tu falou diga. de pirâmides, essa é a história que o Fernando Freire está perguntando sobre o alinhamento das três pirâmides com Ah, as. Fernando, eu vou falar. Vou falar. Vou falar do alinhamento de. Chama-se correlação de Orion. Eu vou falar daqui a pouquinho. Correlação de Beleza. Orion. Então, veja, quando envolve disciplinas científicas, há sempre os dois lados, a Sim. ciência e a pseudociência, né? E pseudocientistas ganham muito mais dinheiro do que cientistas. Porque os pseudocientistas, eles escrevem livros, eles fazem séries de televisão. Você tem o próprio Graham Hancock fazendo, tem uma série de televisão dele no Netflix, e, se não me engano, e aquilo tudo é uma bobagem, uma besteira. Graham Hancock é um pseudo-arqueólogo, né? Então, esses pseudo-arqueólogos, nós vamos ver o nome de alguns mais para frente, eles são diferentes, por exemplo, de outros que nós conhecemos de teorias da conspiração, que desconhecem completamente de tudo. Esses pseudo-arqueólogos, eles entendem bastante de arqueologia. Apesar de ser pseudo-arqueólogos, eles entendem muito de arqueologia e eles se baseiam ali em brechas de pesquisas, em coisas que ainda não estão profundamente pesquisadas para lançar qualquer teoria de conspiração ali, esse tipo de coisa. Então, você tem uma delas, seria a teoria da correlação de Orion, que o Fernando estava falando, e que nós vamos falar daqui a pouco. Que é, nós vamos ver que isso é um absurdo, que não tem cabimento. E por que não tem cabimento? Então, a pseudo-arqueologia, ela dá muito dinheiro a essas pessoas. Né? É assim que acontece. Nós vemos isso o tempo todo, que são pessoas que se baseiam na ignorância de outras. Então, ignoram completamente o assunto, não fazem uma pesquisa básica a respeito e tudo que lhes é dito, elas acreditam. É assim que funciona com uma série de teorias da conspiração que nós vimos ao longo aí do canal do Isaías, do meu canal. Então, é basicamente isso. E eles têm sempre uma mensagem apelativa, assim, para a curiosidade, né? Uma coisa que. Isso, exatamente, Isaías. Exatamente. Tirando o que as pessoas gostam, né? De ver o negócio lá. Criar manchete, eu digo sempre que é criar manchete para vender jornal. Entendi. É isso que eles fazem, cria manchete para vender o jornal. Então, é algo curioso, é algo que as pessoas, hoje em dia, principalmente, há um movimento anti-ciência muito grande, né, no mundo todo, não só no Brasil, mas no mundo, o que é lamentável, porque quando essas pessoas precisam da ciência, elas saem correndo atrás de um médico, né? Mas se elas estão bem de saúde, elas falam mal da ciência o tempo todo. Então, tá aí a deusa Nut. Essa é de um templo, provavelmente essa foto. Aqui um livro que eu indico bastante. Esse Juan Antonio Belmonte, ele é um grande arqueoastrônomo. Você tem ali centenas de artigos dele, vários livros. É um excelente arqueoastrônomo. Na parte principalmente ali da Mesoamérica, Maias, Incas, Astecas, e também fala muito sobre o Egito. Então aqui você tem, na parte de estrelas e constelações Olha do os Egito Antigo. hieróglifos aí. Olha os hieróglifos. Sim, então aqui você tem uma tabela para poder passar do hieróglifo para a estrela,
o nome da estrela no, na linguagem do Antigo Egito e a identificação com a estrela hoje, ou com a constelação hoje. Então, fizeram todo esse trabalho para chegar na comparação entre as constelações e estrelas de hoje com a que eles chamavam antigamente. É, você tem ainda. Aqui é a representação mais antiga e completa do firmamento egípcio. E esta representação, essa antiga visão egípcia dos céus, está na tumba de Senemut. Não é uma tumba aberta à visitação pública, ela é só para pesquisa. Então, não pode ser visitada. Tem vários locais do Egito que você não pode visitar, eles são exclusivos para pesquisa. O que tem nessa tumba? Então, no teto dessa tumba? Tem essa figura, as constelações do céu setentrional, elas estão na parte de baixo aqui, rodeadas pelos 12 meses do calendário civil. Então, no Egito, no Antigo Egito, já era usado um calendário de 12 meses. Então, a parte superior inclui os decanatos, subdivisões de 10 graus, quatro planetas e os chamados decanatos triangulares. Aqui embaixo eu pus aqui tem um link, se vocês quiserem a explicação completa dessa representação dos céus. Então, tem um rapaz lá que ele explica muito bem cada pedacinho aqui da representação, o que significa. Mas eu peguei aqui, dividi em dois pedaços, a parte de baixo, onde tem os meses. Então, aqui os 12 meses. E vai nos interessar bastante essa parte de cima, onde representa os planetas. Então, aqui você tem Mercúrio nessa primeira e segunda coluna. Depois, Vênus aqui na terceira e quarta colunas. Aqui você tem Saturno. Essa é a representação de Saturno. Aqui, Júpiter, nessa outra representação. Então, peraí, você mostrou Vênus, mostrou Mercúrio, mostrou Saturno, Júpiter, cadê Marte? Então, Marte tem várias teorias, porque Marte não aparece, ou se ele aparece, cadê? A primeira é que essa representação no teto, ela foi copiada de uma representação numa clepsidra. Clepsidra é um relógio de água. E esse relógio de água, ele é cônico. Então, essas representações, os planetas estavam ali numa figura cônica. E depois ela foi passada para uma figura plana. Então, pode ter se perdido algum tipo de imagem. Essa é uma das teorias. Mas é mais provável que a representação de Marte seja esta daqui. O barco vazio. O barco vazio porque Marte ele tem um movimento retrógrado no céu. Ele vai e volta. Esse movimento de laçada justamente por conta do sistema heliocêntrico, né? Então, você tem o Marte é visto da Terra como indo e voltando, porque ele está depois da Terra. Então, a Terra ultrapassa Marte e parece que ele voltou. Na verdade, a Terra que ultrapassou Marte e houve esse movimento aparente de laçada no céu. Então, é o barco que vai cheio e volta vazio. Então, essa seria justamente a representação de Marte aqui no teto da tumba. Tá aí, então, a representação de planetas no Egito, é claro, há muitas outras representações. Para quem quiser aprofundar o assunto, esse livro é ótimo, Astronomia do Antigo Egito, justamente do Belmonte, que eu falei agora há pouco, Juan Antônio Belmonte. Aqui você tem relógios de estrelas. Então, uma das tábuas, o relógio de estrelas, no caso, o relógio é um Ramesside. Ramesside é o tipo de relógio. Então, você tem vários tipos de relógio de estrelas, você tem o relógio diagonal, o de Ramesside, vários tipos de relógios de estrelas, ou seja, como eles mediam o tempo através do passar das estrelas. Então, como era medido o tempo. No caso aí, essa tábua, esse relógio é da época de Ramsés IX. E justamente a pergunta do Fernando Apolo, né? Foi o Fernando Apolo que perguntou Foi ele isso. mesmo, foi ele mesmo. Então,
Fernando Freire, Apolo 8. Apolo. Está aí a constelação, o caso da correlação de Órion. Então, o livro é do Robert Bouval, O Mistério de Órion, né? E esse mistério de Órion é justamente essa correlação, que as três Marias, chamadas de Nintaka, Aunilã e Aunitaka, as três Marias do Cinturão de Órion, elas estariam justamente em cima das três pirâmides. Então, as pirâmides da planície de Gizé, Quéops, Quéfren e Miquerinos, essas três pirâmides, elas seriam uma projeção das três Marias na Terra, né, do Cinturão de Órion. Vamos ver sobre isso. Então, você tem autores como o Robert Schock. Robert Schock, ele falou da Esfinge. Ele tem uma teoria que a Esfinge seria mais de 6 mil anos antiga do que o que é considerado hoje. Então, ele tem uma teoria de erosão da água para isso, também não tem o menor sentido, isso também já foi completamente refutado. Então, você tem o Robert Schock, tem o Robert Bouval, tem o Graham Hancock, que eu falei agora há pouco, que tem uma série a respeito de pseudo-arqueologia, John Anthony West e o famoso Erich von Däniken, o suíço, que escreveu muito antigamente aquele livro Eram os Deuses Astronautas. Se não me engano, é um livro da década de 60. Então, Erich von Däniken, todos eles abusam do desconhecimento do público sobre o assunto, para ganhar notoriedade defendendo conjecturas sobre mistérios não revelados, influências de civilizações muito mais antigas ou mesmo de extraterrestres. Então, essa teoria da correlação de Órion é do Robert Bouval, que foi apoiado também pelo Graham Hancock nessa história. Então, conhecemos bem esse estilo, né, de usar falsas informações para enganar o público. Por exemplo, popularizou-se por Hancock e Bouval, acabei de falar, entre outros, a ideia de que as três pirâmides da planície de Gizé estariam orientadas para as três estrelas do cinturão de Órion. Então, vamos ver sobre isso. Você tem, nas figuras seguintes, a imagem do livro do Bouval, página 225 desse livro que eu acabei de mostrar. Em seguida, a constelação de Órion, a época indicada por ele, simulada no estelário. Eu fiz a simulação no estelário. Peguei o estelário e simulei a data que ele põe, né? Então, na figura seguinte, essa imagem à esquerda é tirada do livro do Bouval. E ele diz que por volta de 10.400 antes de Cristo, quer dizer, as pirâmides não são dessa época. As pirâmides não são de 10.400 antes de Cristo. As pirâmides são ali por volta de 2.500 antes de Cristo, não de 10.400. Então, ele estaria dizendo que as pirâmides, primeiro, seriam muito mais antigas, né? O que já, é claro, vai suscitar ali uma grande curiosidade do público. Ah, então as pirâmides são muito mais antigas. E ainda, elas se correlacionam com Órion. É claro, gente, que existem correlações. Existem alinhamentos de templos com constelações, com estrelas, né? A própria pirâmide ali tem uma espécie de, esqueci o nome que dava no Antigo Egito, mas é uma espécie de respiradouro ali da pirâmide. Ele está voltado para determinada estrela. Tem isso. Só que quando você vai estudar alinhamentos, tem que tomar muito cuidado, porque na época, hoje a gente nem consegue ver o céu mais. Você tem que ir para o meio do mato para conseguir ver o céu. Mas naquela época, de qualquer lugar do mundo, você via um céu absurdo. Um céu absurdo. A quantidade de estrelas, né? A Via Láctea. Então, essa visão do céu naquela época deveria ser uma coisa fantástica, que nós não temos mais, justamente pela poluição visual das cidades, né? A poluição hoje, inclusive a cognitiva, é imensa. Então, você tem que ir para o meio do mato, bem distante, por isso que observatórios astronômicos ficam bem distantes de qualquer cidade, é claro, para evitar essa poluição. Mas, Num lugar quando bem você alto ainda, né? Um lugar pega. bem alto. E num Sim, lugar bem alto. lugar alto, lugar distante, todos os observatórios são assim. Então, você tem, por exemplo, alinhamentos podem ocorrer por qualquer motivo. Você pega um templo qualquer, você alinha com uma estrela, com uma constelação.
né? O céu tem aí milhares de estrelas visíveis. É um absurdo. E aí você consegue alinhar com qualquer coisa em qualquer momento. Então, não é assim que você faz. Você tem que ver também as características antropológicas, as características arqueológicas. Então, por que eles tinham necessidade de alinhar tal templo com tal coisa, com tal constelação ou estrela? Por quê? Por quê? Por exemplo, Sirius é a representação da deusa Ísis. E assim por diante. Então, veja que à esquerda você tem o livro do Buval, a página 225. Veja o alinhamento que ele coloca. O que foi que ele fez nessa página? Ele inverteu a posição das pirâmides. Veja aqui à direita a real posição das pirâmides. A menorzinha aqui, Miquerinos, Kéfren, Quéops. Kéfren é aquela que ainda tem o acabamento ali na ponta, tem a massa corrida, né? Na ponta é a de Kéfren. Então, veja, Miquerinos está mais ao sul. O que que o Buval faz? Ele inverte. Para poder bater uma coisa com a outra, ele inverteu, pôs o Egito de ponta cabeça. Para conseguir colocar as pirâmides na mesma orientação de Órion. Então, no Estelarium, eu coloquei no Estelarium a data que o Buval coloca, que é 10.400 a.C., você tem aqui o cinturão de Órion, as Três Marias. Está aqui, nessa posição. Em nenhum momento as três, mesmo considerando o movimento de precessão da Terra, em nenhum momento as Três Marias vão estar correlacionadas, vão estar em cima exatamente das três pirâmides. Isso nunca aconteceu. O que acontece é justamente isto aqui. Veja que aqui você tem as três pirâmides, a menorzinha aqui mais ao sul, Miquerinos, como eu mostrei na foto tirada do Google Earth, está aqui, ó, Miquerinos mais ao sul. Depois você tem Kéfren, indo ao norte, né? Kéfren e Quéops, ou Khufu. Quéops, prefiro Quéops. A maior, né? A maior Khufu, ou Quéops. Então você tem que o que acontece realmente é que as três Marias, elas cruzam as três pirâmides. Elas não estão alinhadas uma em cima da outra. De jeito nenhum. Elas cruzam. Então essa história de alinhamento, essa correlação de Órion, ela não existe. Isso foi criar uma manchete para vender jornal, mais nada. As pessoas, se fizerem uma pesquisa a respeito, vão ver que isso é uma bobagem. Assim como outras bobagens que têm todo tipo de pseudociência. Aqui você tem, então, a orientação das pirâmides. As pirâmides, elas são orientadas nos pontos cardeais. Então, veja que a pirâmide de Quéops, aqui as várias medidas tiradas ao longo do tempo. Né? O pessoal vai lá ver e tal, vê inclusive quantos graus está fora, está errado. Isso foi feito ao longo do tempo na história do Egito. Tinha até uma cerimônia, chamava cerimônia da corda. Essa cerimônia da corda era justamente para iniciar a construção de um templo, para dar a orientação desse templo. Então, ao longo das várias dinastias ou dos impérios ali, do tempo em que as construções eram feitas, isso foi ficando cada vez mais preciso, essa orientação em relação aos pontos cardeais. Então, veja na tabela que a pirâmide aqui tem para Quéops e Kéfren, né? Então, você tem as medidas feitas por Petri, por Cole, por Donner, por Lehner. Lehner é um grande arqueólogo, escreveu muita coisa sobre o Egito. Lehner, ele fez, inclusive, vários testes a respeito da construção das pirâmides, arrastando blocos, várias maneiras de se arrastar os blocos. Lehner, ele tem vários livros a respeito de construção de pirâmides. Ele fez testes, inclusive, com os materiais da época. Então, as pirâmides, para a construção das pirâmides, usavam um tipo de cobre para os instrumentos, que é um pouco mais duro que um cobre que se encontra em instrumentos de outros lugares. Porque o cobre do Egito, ele tinha
não me lembro agora se era Arsênio, o que que ele tinha exatamente na Constituição ali para ficar mais duro. Então, não era o cobre que se encontra em outras regiões. O cobre do Egito era um pouco mais duro. Mas, mesmo assim, com cobre que eles usavam, era perfeitamente possível você conseguir lapidar ali as pedras das pirâmides, as rochas das pirâmides. Essencialmente, ali você tem granito, você tem o calcário, coisas desse tipo. O granito, é claro, é mais difícil, mais duro, mas o granito ele foi usado exclusivamente na tumba do faraó, do próprio Quéops. Então, provavelmente, o que é mais provável hoje em dia é que a pirâmide ela foi construída até a metade primeiro, e aí foi feita uma rampa muito grande de terra, e foi trazida nessa rampa as pedras, as rochas de granito da tumba, que são as mais pesadas. Tem ali em torno de 20 toneladas as rochas da tumba. Já aquelas que fazem a pirâmide são de 2,5 toneladas aproximadamente, perfeitamente possível de serem arrastadas. Então, naquela época, o Nilo ele ficava muito mais próximo das pirâmides do que hoje, né? Foi encontrado também um braço ali do Nilo, um pequeno afluente ainda mais próximo das pirâmides, que hoje está seco, não existe hoje, mas na época existia. Então, mais fácil ainda de levar pelo rio essas pedras, essas rochas. E aí você tem, então, também, a ideia foi de um arquiteto francês, agora eu esqueci o nome dele, mas esse arquiteto francês, depois de muito pesquisar a respeito, ele teve a ideia das rampas internas. Então, a construção da Grande Pirâmide usou rampas externas, usou rampas internas, foram içados os blocos, eles foram arrastados, isso durante 20 anos por milhares de pessoas que não eram escravos, eram assalariados. Isso tem que ficar muito claro também. Não foram escravos que construíram as pirâmides. Então, veja, hoje se constrói muito mais se quisesse. Você tem guindastes hoje que levantam mais de 20 mil toneladas. Se você pegar o templo de Baalbek, ali o templo romano, né? Júpiter Baco, isso. Júpiter Baco. Baalbek fica na Turquia. Sim. Então, o templo de Baalbek tem ali a pedra da mulher grávida, que tem 1.500 toneladas. Era tão pesada que não conseguiram tirar da pedreira. Ela ficou na pedreira, ela não conseguiu sair de lá, não conseguiram tirar. Então, é perfeitamente possível também construir templos como o de Baalbek, que tem monolitos, né? Uma pedra só, uma rocha só, de 800 toneladas, de 1.000 toneladas no Israel. Israel, você tem um túnel que tem rochas também, monolito, uma única rocha de 1.000 toneladas, 800 toneladas. É perfeitamente possível essa construção. Então, os romanos, eles fizeram essa construção com, claro, puxando, empurrando, basicamente isso, mas usando içamentos, vários tipos de içamentos que eram feitos, inclusive essas rochas, elas têm buracos onde se encaixavam as coisas para poder içar. Então, é claro que o templo de Baalbek não foi construído por extraterrestres, assim como as pirâmides também não. Além disso, as pirâmides, elas não. Stonehenge, Então, Stonehenge. tem toda essa história, né? Tudo construído por alienígenas. Atravessaram galáxias para chegar aqui para empilhar a pedra. É impressionante. Mas vários mitos sobre as Um pirâmides. gigante também, professor, um Os gigante construído. gigantes. Sim, os gigantes podem ter. Os gigantes do livro de Enoque, né? Sim, aquelas pedras da Ilha de Páscoa, aqueles moais do. Então, os moais, já foi Mas explicado também sobre. Tem um teste incrível, deve ter no YouTube, um teste incrível que eles fizeram com os moais. Eles amarraram os moais e vão puxando de um lado e do outro, e os moais vão fazendo assim, né? Então, tem todo tipo de teste que os arqueólogos fazem também para ver se aquilo funciona. Inclusive, Stonehenge pegaram uma rocha. Do mesmo peso ali da de Stonehenge, da mesma massa, e arrastaram.
com 100 e poucas pessoas, aquilo arrasta fácil, muito fácil. Então, essas rochas, elas eram arrastadas, essencialmente. No caso do Egito, você tem os blocos de construção das pirâmides, eles eram arrastados usando água. Tem figuras, papiros assim, que mostra o técnico, no caso, né? A pessoa responsável por jogar água na frente ali da pedra que está sendo arrastada. Essa quantidade de água tem que ser exata para não atolar e para poder deslizar ali na areia. Então, tem várias técnicas. O Lerner, que eu estava falando agora há pouco, ele tem vários documentários, livros a esse respeito da construção das pirâmides. Então, ele mesmo pega o Sabe o que é? calcário, pega as ferramentas e constrói. Hã? Professor, sabe o que é? Porque hoje em dia, como as pessoas estão acostumadas só com a modernidade, né? Com as construções hoje feitas, com facilidade, com a tecnologia que foi desenvolvida, é muito mais assim atraente para esses caras, né, que foram citados aí, pseudo-arqueólogos, né? Criar fantasias em cima de construções da antiguidade, que o leigo não sabe ou então não tem ideia de como aquilo foi feito, já que todos nós sabemos que não havia a tecnologia que tem hoje, mas eles tinham um tipo de tecnologia para realizar essas construções, né? Sim, as pessoas acham que os povos antigos eram burros, porque eram antigos. Não, os povos antigos têm a mesma inteligência dos povos de hoje. Eles tinham, usavam o que eles podiam na época, né, para fazer aqueles monumentos. Então, você tem tantos monumentos, Templo de Baalbek, as pirâmides, Machu Picchu, em todas essas condições é possível você construir aqueles monumentos. Tem pessoas que falam, nem hoje construiria muito mais facilmente. As pessoas não sabem, mas hoje você tem guindastes que levantam 20 mil toneladas, 30 mil toneladas, né? Hoje aquilo seria construído. Ah, por que não constrói? Porque as pessoas têm mais o que fazer do que satisfazer obsessivos, né? Satisfazer esse pessoal que não acredita em nada. Mas, enfim, as pirâmides, então, elas eram. Aqui rapidinho, Isso, professor. Isaías, isso que eu estava falando. Foi o Carlos Lima que Exatamente isso que eu mandou. estava falando. Exatamente. Muito obrigado. É isso mesmo. Então, Olha lá. esse é um teste arqueológico. Os arqueólogos também fazem testes para ver se dá certo o que eles estão pensando. E está aí um Moai sendo carregado dessa forma. Olha lá, os nativos fazendo agora. Uma ilustração. Interessante. É claro que depende do terreno. Aí você tem um terreno plano. Então, se for um terreno mais acidentado, usa-se outro método, né? Assim como os monolitos de Stonehenge também foram puxados, né? Eles usavam no Antigo Egito, na construção das pirâmides, trenós. Durante uma parte do caminho, trenós, e depois puxa pela própria areia molhada mesmo, que aquilo desliza, com as ferramentas da época de cobre mesmo, é possível você talhar ali o bloco da pirâmide. E as pirâmides, elas são orientadas de acordo com os pontos cardeais. Veja, norte, sul, leste, oeste aqui na tabela. O erro de construção para orientação é muito pequeno. Aqui, professor, o Orlando perguntou aqui, ó, pelo que se sabe até agora, existe uma explicação para a escolha do formato desses colossos? Por exemplo, formato da pirâmide. Por que que era desse? Eles escolheram fazer desse tamanho, desse tamanho? Ah, isso vem desde as mastabas. As mastabas eram pirâmides muito mais antigas, muito mais primitivas, e as mastabas, elas já eram em degraus, tinham poucos, né? Mas eram feitas ali para faraós, inclusive, faraós muito antigos. Você tinha mastabas, eram templos mais simples, eram túmulos mais simples, mas já eram em degraus. Tinham poucos degraus, tinham ali, sei lá, fazia assim já. Não tinha topo, mas tinha degraus. Então, quem me perguntou, o Orlando, né? Orlando e Anus.
Então, Orlando, justamente pelo desenvolvimento de construção, é que acabou resultando numa pirâmide. Então, as mastabas, que eram templos muito mais antigos, túmulos, tumbas muito mais antigas, elas já tinham degraus. Depois, aquilo foi se desenvolvendo e acabou em pirâmides, né? Elas foram crescendo, claro, conforme o faraó, ele tinha uma posição muito importante na sociedade egípcia. Então, ele não queria ser enterrado num túmulo simples. Então, conforme foi passando o tempo, essas pequenas construções, as mastabas, elas foram ficando cada vez mais grandiosas, se transformando em pirâmides. Você precisou. Sim. Sim, Carlos Lima, você tem várias pirâmides que não deram certo. A pirâmide inclinada, por exemplo. A pirâmide inclinada, ela estava fazendo assim, aí começou a coisa ia desmoronar se continuasse assim. Então, eles fizeram assim e depois assim, que é a pirâmide inclinada. Então, foi tentativa e erro mesmo. Foi tentativa e erro mesmo. O que mostra também que não foram alienígenas que construíram as pirâmides, pelo amor de Deus, né? Sim, Quarta dinastia. Está dizendo aqui, o Tomás falou que é quarta dinastia. Eu isso realmente não mesmo. lembrava. Quéops, então, ali pela quarta dinastia. Você tem, por exemplo, já na 18ª dinastia, que é o famoso Tutancâmon. O Tutancâmon é da 18ª dinastia. Então, a partir de determinado momento, não se construía mais pirâmides porque ficava caríssimo. Você precisava de muita gente para construir uma pirâmide do tamanho da pirâmide de Quéops. Tem 230 metros de base por 145 metros de altura. Aquilo é gigantesco, absurdo. E anos e anos e anos, e aqueles milhares de trabalhadores recebendo, inclusive, uma alimentação diferenciada, sendo tratados melhores até do que a população em geral. A pirâmide torta. Ela faz assim e depois. É a Bente pirâmide. Ela faz assim e depois assim, justamente porque se continuasse no mesmo formato, ia desmoronar. Então, eles tiveram que fazer isso para que ela não desmoronasse. Então, na sequência, você tem a pirâmide vermelha, é uma pirâmide grande que deu certo. Que deu certo, a pirâmide vermelha. Então, há todo um desenvolvimento da construção de pirâmides ao longo do tempo, e elas ficam cada vez mais precisas na sua construção. Isso é tentativa e erro mesmo. Então, está respondido aí a pergunta do Orlando, né? Sim. O E no formato caso. da pirâmide vem desde a mastaba. As mastabas Sim. mais simples já eram com degrau. E o problema financeiro, você estava falando que o problema financeiro foi que a questão financeira que impediu Sim, deles sim, sim. prosseguirem, É né? uma questão prática, né? Não dá para você juntar milhares de pessoas ali. Aquilo vai dar um prejuízo muito grande para fazer uma obra faraônica. Então. Literalmente, literalmente. Literalmente uma obra faraônica. Aí os faraós começaram a ser enterrados no Vale dos Reis. Ah, Tutancâmon está no Vale dos Reis. Então entendi. eles tentavam esconder o melhor possível por conta de ladrões de tumbas, assim como você tinha dinastias de ladrões de tumbas também. Eles passavam os segredos de pai para filho, né? Era de pai para filho mesmo. Então, ó, você entra na tumba ali, tal, de tal jeito. É claro que colocavam aquilo o mais escondido possível, tanto que a própria tumba de Tutancâmon, ela está quase intacta, quase intacta. Os ladrões não conseguiram passar de determinado ponto ali e ela ficou. Nossa, a quantidade de objetos que você tem ali é uma coisa fantástica, fantástica. Um dos maiores achados arqueológicos de todos os tempos foi a tumba de Tutancâmon. Na sequência, Entendi. Babilônia. Então, espero que tenha ficado claro sobre o Egito.